Oiê, caronáticas! Tudo bem com vocês? Prazer! Eu sou a Carol e sejam todos muito mais do que bem-vindos ao canal Hey, Lógico Carol! E no vídeo de hoje, caronáticos, eu vim ensinar para vocês como ganhar Roblox de graça no Roblox! Então, caronáticos, se vocês querem aprender, já vão deixando muito like, caronático, nesse vídeo, que a meta é de 130 likes. Também, caronáticos, se inscrevam aqui embaixo no canal pra gente chegar aos 110 mil inscritos. Ative o sininho das notificações logo após se inscrever no canal, na opção todas, pra vocês não perderem nenhum vídeo novo que postar no canal a partir de agora. E também compartilhe esse vídeo pra todos os seus amigos e familiares assistirem. Então, agora, sem mais delongas, bora lá começar o tutorial de como ganhar Roblox de graça no Roblox. Então, caronáticos, primeiramente, o que vocês vão estar fazendo é vocês estarem entrando nos comentários fixados deste vídeo. E daí vai ter um link azul, daí vocês vão clicar em cima desse link e vocês vão ser automaticamente redirecionados para o site de ganhar Roblox grátis chamado RBX Best, tá bom? Então, ele parece sim o Blox Awards, porém não é o Blox Awards, tá bom? E ele funciona de verdade, e assiste o vídeo até o final sem pular nenhuma parte, tá bom, gente? Porque eu vou dar muitas dicas legais. E ó, aqui já tem uma mensagem que eu vou traduzir pra vocês, porque tá em inglês, eu vou traduzir pra português. Nessa mensagem está escrito 15% de aumento em tudo o resto do mês. Tá bom, então provavelmente deve ser, se você fazer alguma oferta, você vai ganhar mais 15% dessa oferta, tá bom? Bom, então, que a gente vai estar fazendo? Vocês vão estar clicando nesse botão aqui verde, tá bom? Pra vocês fazerem login, daí vocês vão estar escolhendo uma dessas duas opções pra se registrar. Eu prefiro que vocês escolham essa primeira, que é só você se logar colocando o seu nome do Roblox. Porque essa segunda aqui, você vai ter que estar usando uma conta do Google, que tem no seu celular. Então, mas você escolhe, né, qual que você quer. Bom, daí você escolher o do Roblox, né, se logar com o seu nome do Roblox, daí você vai clicar em cima dessa barrinha branca e vai colocar o seu nick. Então, eu vou colocar o nick da minha conta do meu terceiro canal no YouTube, que o nome é Roblox Cara FC. Sigam se vocês quiserem jogar Roblox comigo, porque eu tenho a minha conta principal no Roblox, que é a conta desse canal Relógio Carol e do meu outro canal de Casa da Carol, que o nome é Princess Carol FC, e tem a conta no Roblox do meu terceiro canal, que o nome é Roblox Carol FC, que geralmente eu jogo na Roblox Carol FC, porque lá eu tenho que gravar vídeos de jogos pro meu terceiro canal, que o nome é esse aqui, ó. Olha, gente, o nome do meu terceiro canal é Espaço Roblox. E muito obrigada pelos 1.010 inscritos por lá. Então se inscrevam e me sigam nas minhas duas contas do Roblox. Na verdade, eu não tenho só duas, né? Eu tenho o Carolzinha fofinho no YouTube. Mas enfim, só sigam essas duas se vocês quiserem também. E sigam todas as redes sociais do canal, que o link de todas elas tá na descrição do vídeo. Ah, e mais uma coisa. Também tem como vocês ganharem dinheiro, gente, usando o meu código do Kawaii. Sim, sim, como vocês ganharem até 10 reais usando o meu código do Kawaii. Às vezes é 10, às vezes é 15, às vezes é 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 100, depende muito, tá bom? Mas agora é 10. Bom, então, uso o código 719-363-161 Kawaii. Daí, ó, eu já ganhei 3.615,53 com esse código. Mas também vocês podem estar usando outro código que ele é muito bom no Kawaii, que é 649.710.515, que vocês vão estar ganhando 400 Robux se vocês usarem esse código, que é o segundo código do Kawaii aqui do canal, tá bom, gente? Que esse é o código da produção. Tá, então depois que vocês colocarem o nick, né, gente, vocês vão estar clicando aqui em Enter, tá, nesse botão azul. E daí vocês vão esperar carregar e pronto, vocês já fizeram o login, tá bom? E olha, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. É que essa conta aqui, ela é nova, né? Eu nunca tinha logado essa conta aqui nesse site. Mas a minha conta Princess Carol FC, ou antiga Carol Underline Fofinha YT1, era assim, né, gente? Eu até esqueci. Enfim, o antigo nick do Roblox tinha bastante, tá bom? Eu tenho bastante pontos, né, Robux, em vários sites e vários aplicativos de Robux grátis, né, gente? Bom, então, tem aqui, olha... Servers, que são pesquisas, tá? Que tem da Your Servers, que tá valendo 92,59 de moedas, que tipo, um ponto é igual, né, a um Robux, tá? Mas é bem difícil fazer isso. E também, se eu não me engano, você tem que ter 16 ou 18 anos pra você poder responder, né? Porque são perguntas bem, assim, pessoais, né? E ó, você também tem que colocar e-mail, essas coisas eu não recomendo, né, gente? Porque eu não sei como que é, porque eu também nunca preenchi, né, gente? Mas enfim, o que eu sempre faço das ofertas é o do Edgate Media,
e às vezes do White Studios e of Arturo. Eu não gosto muito desse luteiro. Eu vou mostrar só o do Edgate Match, que é o mais top que tem. Então você clica em cima, tá bom? Daí você espera carregar um pouquinho. Daí, ó, vai aparecer várias ofertas. Dentro desses botões verdes, tem as coisas que vocês vão ganhar, né? Tipo, os pontos que vocês vão ganhar. E daí, se você clicar em Nest, vai aparecer outras ofertas, tá? Diferente das que tinha na página anterior. Se clicar em Previous, vai pra página anterior, tá? Daí, aqui tem quizzes, que é você responder perguntas, tipo, da Disney, né? De princesas e príncipes da Disney. Tem de você jogar, tipo, chegar a tal nível em uma semana, né? Coisas difíceis, claro, né, gente? Porque eles não vão dar praticamente pontos de graça. Só de instalar, baixar e ficar uns 3 minutos nos aplicativos. Tem inquéritos, né, que são perguntas pessoais. Várias coisas. Tem uma aqui, ó. Que tá valendo 138. Um que tá valendo 138 também. Um que tá valendo 222, 237. Essa página aqui tem bastante oferta cara. Então, nesse primeiro aqui, Tap Car, não sei se me pronuncia 2048, se eu não me engano, tá escrito que você tem que baixar e chegar até level 150, né? Eu acho que é isso que tá escrito. Mas, enfim, aqui, deixa eu ver. Eu acho que você tem que chegar até o level 20 em 40, não, em 24 horas. E apenas pra novos usuários. Porque também tem ofertas que, tipo, você pode completar em um jogo. Mas vamos supor que você já jogou esse jogo nesse teu celular, nessa tua conta. Daí, mesmo que você cumpra o que eles mandarem, né? Daí você não vai ganhar os pontos, porque tem que ser novos usuários que nunca jogaram ou baixaram esse aplicativo ou jogo, entendeu? Daí, pra saber se você completou e se eles validaram que você fez a oferta ou não, porque, sim, tem vezes que você faz a oferta, mas você esquece de alguma coisa, faz alguma, não faz o que eles pediram, e daí eles não vão dar os pontos, tem que fazer tudo de acordo com o que eles pedirem. Tá? E demora de 24 a 48 horas pra eles constatarem, né, eles analisarem que você fez a oferta, tá? Não é na hora que cai os pontos. Tem muita gente que fala, cara, eu fiz a oferta e não ganho os pontos, tá? E a resposta, tá bom? Ó, então se tiver cinza, é porque você ainda... Eles não contaram que você contatou a oferta, né? Que você fez a oferta. Mas se tiver verde esse botãozinho que tá cinza, é porque daí eles validaram que você fez a oferta. Daí é assim, tá bom, gente? Que faz pra ganhar pontos com a etiqueta média. E com essas outras três ofertas aqui, ó. Essas outras três aqui, tirando a etiqueta média, também é a mesma coisa, entendeu? Daí aqui embaixo tem mais pesquisas da Yuno. Yuno, não sei. E da CPC Research, enfim. Daí aqui tem bônus, tá bom? Que se você seguir eles no Twitter e no Instagram, e também se inscrever no canal do YouTube deles, e também entrar no grupo do Discord deles, você vai ganhar um bônus, entendeu? Que vai ser alguns pontos a mais por isso, uma recompensa. Daí aqui são algumas... Eita, meu celular virou aqui. Virou celular. Ah, tá. Então, daí aqui tem quatro opções, que são basicamente o resumo do que tem aqui nesse aplicativo, sabe? Daí tem várias opçõezinhas aqui, né? Resumo, no caso, do que tem nessas três barrinhas, que nas três barrinhas tem essas coisas, que são as mesmas coisas que tem naqueles quatro quadradinhos que vocês viram, tá bom? Então, cara, Nathics, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. O link desse site de Robux Grátis, como eu disse, tá no comentário fixado do vídeo. E tchau, tchau, até o próximo vídeo. Fique com Deus, bye, bye!